a nossa aulinha de Natureza e Sociedade. Na nossa aulinha de Natureza e Sociedade, nós vamos falar novamente sobre os transportes. Muito bem! Vamos lá conversar com a tia um pouquinho sobre os transportes? Tia, mas o transporte, ele serve para quê? O transporte, ele serve para levar pessoas, para levar comida, para levar animais para algum lugar, para levar objetos da nossa casa, tá bom? O transporte, ele serve para levar as coisas e as pessoas para algum lugar, tá bom? Tia, mas todos os transportes vão pelo mesmo lugar? Não. Os transportes, eles andam por lugares diferentes. Eles também voam por lugares diferentes. Porque temos transportes que voam, tá bom? Então, vamos lá ver esses transportes com a tia? Olhem só. O carro. O carro, ele é um transporte terrestre, tá bom? Que ele anda por terra, que ele anda, no chão. Não é só o carro, é o carro, o caminhão, o ônibus, a bicicleta, a moto, o trem. Todos esses são transportes que andam pelo chão, transportes terrestres. Tia, tem outro tipo de transporte? Tem sim, meus amores. Os transportes que voam, eles são transportes aéreos. Eles são transportes que voam pelo ar, que transportam pessoas e coisas pelo ar. Que transportes são esses? Avião, balão, helicóptero, não é mesmo? Vocês já viram um avião, um helicóptero ou até mesmo um balão no ar? Sim, muito bem. Tia, também temos outro tipo de transporte? Temos sim. Temos os transportes que é pela água, que faz o transporte de coisas e pessoas pela água. Tia, quais são? Os navios, os barcos, as canoas, os submarinos, não é mesmo? Os jet skis, todos esses são transportes que vai pelas águas, nos mares, nos rios, nas lagoas, tá bom? Agora, meus amores, que vocês já entenderam um pouco melhor sobre os transportes, aonde eles podem andar, quais são os tipos de transportes, vamos lá fazer a nossa tarefinha junto com a mamãe ou com o papai, tá bom? Um beijão e até a próxima aulinha. Tchau!